Que a paz do Senhor Jesus Cristo reine para sempre em vossos corações. Estamos de volta com o auxílio bíblico para a escola dominical. Estamos dando início ao terceiro trimestre do ano de 2016, onde vamos estudar no mês de julho, agosto e setembro um novo tema da escola dominical. Aqui está a nova lição bíblica, que vai falar sobre o que é evangelização. Ou seja, o tema principal desse trimestre é o desafio da evangelização. O comentarista é o nosso amado pastor Claudionor de Andrade, que vai falar sobre obedecendo ao ID do Senhor Jesus de levar as boas novas a toda criatura. Nesta feita, nós estudaremos a lição de número 1, que traz o tema específico: o que é evangelização. Sejam todos bem-vindos. Ao iniciarmos esta lição, podemos enfatizar o nosso textuário, que está com base em Mateus capítulo 28, nos versículos 19 e 20, em que Jesus diz assim: portanto, ide e ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. A grande comissão no Evangelho, segundo escreveu Mateus, deu uma tarefa à igreja. E qual é esta tarefa? Ide e fazei discípulos de todas as nações. Ensinar, em grego, é mateteuo, da palavra matetes, que significa discípulo. Então, a missão da igreja é discipular todas as nações. E discipular é mais do que ensinar. Podemos ensinar comunicando um sistema de preceitos, mas discipulamos as pessoas demonstrando a verdade através do exemplo. É possível contar aos outros como obter a vitória? No entanto, aquele que discipula a outros mostra-lhe pelo exemplo a vida vitoriosa. Os que simplesmente ensinam têm alunos, mas os que discipulam fazem seguidores, primeiro de Jesus e depois do professor. Veja que Paulo, ao escrever a sua carta aos Tessalonicenses, na sua primeira carta, no primeiro capítulo, versículos 5 a 7, ele diz o seguinte: porque o nosso evangelho não chegou até vós tão somente em palavra, mas sobretudo em poder, no Espírito Santo e em plena convicção. Assim como sabeis ter sido o nosso procedimento entre vós, e por amor de vós, com efeito, vos tornastes imitadores, ou seja, seguidores nossos e do Senhor, tendo recebido a palavra, posto que, em meio de muita tribulação, com a alegria do Espírito Santo, de sorte que vos tornastes um modelo para todos os crentes na Macedônia e na Acaia. O texto bíblico em classe
está com base no Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos, capítulo 16, dos versículos 9 a 20. E podemos ressaltar que o textual desta leitura bíblica está no versículo 15, quando o evangelista Marcos ressalta as palavras do Senhor Jesus Cristo, em que ele diz: "Ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura." Nós podemos verificar que o evangelista Marcos, ele ressalta, ele enfatiza aqui a missão da igreja, que é pregar o evangelho. Por isso disse: "Ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda a criatura." A importância da pregação, ela pode ser indicada pelo fato de que as palavras usadas para pregação foram incluídas mais de 115 vezes no Novo Testamento. E existem dois termos gregos principais que são traduzidos como pregar. O primeiro termo grego é kerusso, que significa anunciar, como uma proclamação real. E o segundo termo grego é evangelizo, que significa pregar as boas novas. E cada um deles ocorre mais de 50 vezes no Novo Testamento. O primeiro tópico vai nos falar sobre evangelismo e evangelização. Mas antes de conhecermos bem esses dois termos, precisamos entender o que significa a palavra evangelho. Sim, o termo evangelho é traduzida do original grego evangelion. Esta palavra evangelion é o substantivo de evangelos, que quer dizer boas novas. Se origina de dois termos gregos. O primeiro, eu, que quer dizer bom ou bem, e o segundo termo grego, que é ângelo, que quer dizer proclamar, narrar. Então, segundo o comentarista, o pastor Cláudio Honor de Andrade, ele retrata esse termo grego, que quer dizer boa nova. O termo evangelismo e evangelização nos traz a importância desta palavra, aonde nos mostra que uma é ligada à outra. Uma é teoria e a outra é prática. Ou seja, evangelismo é a doutrina cujo objetivo é fundamentar biblicamente o trabalho evangelístico da Igreja de Cristo de acordo com as narrativas e proposições do Antigo e do Novo Testamento. Enquanto que evangelização é a prática efetiva da proclamação do Evangelho, quer pessoal, quer coletivamente, até os confins da terra, levando-nos a cumprir plenamente o mandato que Jesus nos delegou, conforme Atos 1, versículo 8. O segundo tópico da nossa lição vai nos falar o seguinte: por que temos de evangelizar? Por que temos de evangelizar? Primeiro, é importante ressaltar que a obra da igreja é pregar o evangelho a toda criatura e também explanar o plano da salvação tal qual é ensinado nas Sagradas Escrituras. Ou seja,
Se Cristo tornou acessível a salvação por provê-la, a igreja deve torná-la real por proclamá-la. Como assim? Ora, já enfatizamos anteriormente sobre o que o evangelista Marcos falou sobre a missão da igreja, que é a pregação do evangelho. Se a missão principal da igreja é pregar o evangelho, como é declarado na grande comissão por Jesus Cristo, ainda antes da sua ascensão aos apóstolos, uma forma da comissão é encontrada nos quatro evangelhos e também no livro de Atos dos Apóstolos. Ou seja, cada escritor descrevendo apenas uma parte selecionada da comissão total. O evangelista Marcos enfatizou: ide e pregai o evangelho a toda criatura. Mas quando vamos para o evangelho de Lucas, a parte da grande comissão descrita no evangelho de Lucas também enfatiza a pregação. Está em Lucas capítulo 24, versículos 47 e 49. E entre essas linhas desse texto, Lucas enfatiza é que em seu nome se pregasse o arrependimento para a remissão de pecados a todas as nações, começando de Jerusalém. Ou seja, o evangelista Lucas revela parte do conteúdo da pregação, que em seu nome se pregasse o arrependimento para a remissão de pecados. E este conteúdo, ele pode ser resumido em três partes. Primeiro, os incrédulos são chamados para se arrependerem dos pecados. Segundo, o oferecimento do evangelho é perdão de pecados. E terceiro, a pregação da igreja é em nome de Jesus. Ou seja, a salvação do pecado é através da virtude da obra redentora de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vamos ver que, segundo Lucas, e também descrito no livro de Atos, Jesus encarrega os pregadores da igreja de serem as suas testemunhas. Ou seja, eles não deverão pregar por ouvir dizer, mas anunciar o que já experimentaram. Nós vamos encontrar no livro de Atos o apóstolo Pedro dizendo: o que temos ouvido, o que temos visto e ouvido, anunciamos também a vós outros. Ou seja, em um termo mais simples, ele diz: nós não podemos deixar de falar daquilo que vimos e ouvimos. Glória a Deus! O ministério da igreja, podemos assim dizer, que é duplo, que é a pregação e o ensino. Por exemplo, o relato do evangelista Mateus sobre a grande comissão enfatiza a missão do ensino, como dissemos já a princípio, e aonde está registrado o nosso textual desta lição. Se o ministério da igreja é duplo, pregação e ensino, isto está evidente através do livro de Atos dos Apóstolos, em vários textos, como por exemplo, Atos capítulo 5, verso 42, em que diz: todos os dias no templo e de casa em casa não cessavam de ensinar e de pregar Jesus, o Cristo. Como também em Atos capítulo 2, verso 42, e uniram-se aos outros crentes na frequência regular às reuniões de ensino dos apóstolos. Atos capítulo 11, versículos 25 e 26,
E partiu Barnabé para Tarso à procura de Saulo. Tendo-o encontrado, levou-o para Antioquia. E por todo um ano se reuniram naquela igreja e ensinaram numerosa multidão. Outros textos, como exemplo, temos em Atos 15, verso 35, 18, versículo 11, capítulo 20, versículo 20, capítulo 28 e versículo 31 e etc. Então, a pregação é o ministério de recrutamento e motivação da igreja, enquanto que o ensino é o ministério de amadurecimento. Um exemplo bem claro para isso é que, através da pregação, os nossos filhos nascem na família de Deus. E, através do ensino, essas crianças são nutridas a partir do leite até o alimento sólido. Glória a Jesus! Isto é muito importante para a igreja. Então, eis aqui a relação do porquê que temos de evangelizar. Acrescente-se isso a este tópico, porque no segundo tópico desta lição nós já temos aí pelo menos quatro razões que nos leva a falar de Cristo. Mas a principal delas é que evangelizar é uma nobre missão da Igreja de Jesus Cristo. No terceiro tópico desta lição, vamos falar sobre como evangelizar. O comentarista enfatizou que antigamente as igrejas não se preocupavam em formar equipes de evangelização, porque toda a congregação era evangelizadora. Mas com o esfriamento espiritual e a consequente departamentalização eclesiástica, começaram a aparecer equipes especializadas em alcançar os diversos segmentos sociais. Com o surgimento de tais grupos, a evangelização leiga praticamente desapareceu. E isto não é saudável à igreja e nem saudável à sociedade, porque muitos acham que a tarefa de evangelizar cabe somente ao ministério, aos obreiros e cooperadores fazê-lo. Muitos membros do corpo de Cristo acham que isto é dever do ministério e não da igreja em si. Porém, todos devem evangelizar, a exemplo de Jesus, que foi um exímio evangelizador, um exímio evangelista, pregando a salvação a todos. Jesus pregou o evangelho a uma pessoa, como também pregou o evangelho a multidões. Nós vamos nos lembrar de Nicodemos. Vamos nos lembrar da mulher samaritana e muitos outros acontecimentos que os evangelhos narram da pessoa de Jesus Cristo evangelizando as pessoas. Porém, como devemos evangelizar? Para começar, o ganhador de almas tem de ter experiência própria de salvação. Isto é muito importante. É um paradoxo alguém conduzir um pecador a Cristo sem ele mesmo conhecer o Salvador. Isso é apontar o caminho do céu sem conhecê-lo. Quem fala de Jesus deve ter experiência própria da salvação. Estando nosso coração cheio da palavra de Deus, da mensagem divina, a nossa boca falará dela. É evidente que o ganhador de almas
precisa de um conhecimento prático da Bíblia. Conhecimento é esse, não só quanto à mensagem do livro, mas também quanto ao volume em si, suas divisões, estrutura em geral e etc. Sim, para ganhar almas é preciso começar pelas Sagradas Escrituras, como o evangelista Filipe, em Atos capítulo 8, evangelizou aquele homem que estava interessado em ouvir a mensagem do Evangelho. Da importância de se conhecer as Sagradas Escrituras, nos dias atuais nós temos grandes oportunidades. Neste tempo moderno, em nossa era, se você é um aluno da Escola Bíblica Dominical, você tem a oportunidade de conhecer a Palavra de Deus de uma forma sistemática. Se você frequenta os cultos de ensino da sua igreja, você está aprendendo também a Palavra de Deus. Mas, além disso, é importante que você leia as Sagradas Escrituras, que você procure compreender e conhecer as Sagradas Escrituras. Aqui cabe o conselho do apóstolo Pedro, que diz: crescei na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Porque você crescendo na graça e no conhecimento de Jesus, você poderá evangelizar sim as pessoas que precisam de salvação. Aquilo que a eloquência, o argumento e a persuasão humana não podem fazer, a Palavra de Deus faz, quando apresentada sob a unção do Espírito Santo. Ela é qual o espelho. Quando você fala a Palavra de Deus, está pondo um espelho diante do homem. Deixe o pecador mirar-se neste maravilhoso espelho. Assim fazendo, ele aborrecerá a si mesmo ao ver a sua situação deplorável. Está escrito que pela lei vem o conhecimento do pecado. É o que Paulo escreveu em Romanos 3:20. E através da poderosa Palavra de Deus, o homem vê o seu retrato sem qualquer retoque, conforme Isaías capítulo 1, versículo 6, que demonstra a podridão do homem. No estudo da obra de ganhar almas, há muito proveito no manuseio de livros bons e inspirados sobre assuntos. Há livros deste tipo que focalizam métodos de ganhar almas para Cristo. Outros focalizam experiências adquiridas, o desafio, o apelo, a paixão que deve haver no ministério em apreço. A igreja de Éfeso foi profundamente uma igreja espiritual pelo fato do apóstolo Paulo ter ensinado a palavra ali durante 3 anos, expondo todo o conselho de Deus conforme ele mesmo testificou. Em Corinto, ele ensinou 18 meses, ou seja, 1 ano e meio. Veja a diferença entre essas duas igrejas através do texto das duas epístolas de Coríntios e Efésios. É importante compreendermos que devemos evangelizar e nós temos muitos meios de se evangelizar. Nós temos a evangelização pessoal, evangelização coletiva, evangelização nacional e transcultural, que envolve a obra missionária. Este é o nosso dever e o nosso compromisso. E lembre-se, evangelizar é a missão de todo crente. Quer obreiro, quer leigo, ganhar almas é o seu dever. Que Deus abençoe
e até a próxima.